E olha só o que chegou pra gente, olha só. Ele, o nosso microfone lapela, o K9, o famoso K9, né? Vi muitos reviews desse carinha aqui, né? E com base nas pesquisas aí, resolvi adquirir um, que eu estou precisando aí para os nossos vídeos de vlog, né? Então, gente, olha só, vou mostrar aqui rapidamente para vocês. Vocês estão vendo aí as imagens do nosso K9, né? O nosso microfone lapela. Também vou deixar as imagens do unbox também, né? Aqui a caixinha dele é bem simples, tá? Vem desse jeito aqui, ó, dessa forma. Um manualzinho de instruções. Aqui tem o próprio microfone, né? É sem fio, né? E aqui tem o receptor, na verdade. O receptorzinho. Comprei da conexão tipo C. Muito legal, né? E aqui nessa caixinha vem um cabo USB. Um cabinho USB pequeno. Vou deixar aí as imagens aí no nosso unbox, né? Que eu fiz o vídeo de unbox. Então é o seguinte, tá aqui o nosso microfoninho de lapela, né, o K9, o famoso K9. E aqui no receptor ele não tem botão nenhum, aqui não precisa você fazer absolutamente nada. Ele também não tem uma bateria, tá? Então o que carrega ele, o que mantém ele ativo, ligado, é o próprio celular, tá bom? E aqui nós temos o microfone, olha só, ele já vem com essa espuminha, né? Esse abafadorzinho muito legal. E tem uma entrada aqui USB tipo C para a gente carregar, tá? Aconselho você colocar ele para carregar porque ele vem com pouca carga. E aqui nós temos um botãozinho de liga e desliga para você apertar e ligar o microfone. E aqui nós temos uma indicaçãozinha, a luzinha em LED. No receptor nós também temos, tá? E olha só, os dois aparelhos que eu tenho aqui, os dois telefones, são Xiaomi, né? Nós temos aqui um Redmi Note 8 e nós temos também um Redmi Note 9. Em ambos os telefones, os aparelhos, não deu a conexão aqui. Eu conectei no meu celular e não deu a conexão. O que seria isso? Não o áudio que eu estava gravando. Coloquei o vídeo ali, né? Liguei a câmera do celular, a câmera nativa, no meu Redmi Note 8, no meu Redmi Note 9. E o áudio ainda era do microfone, do aparelho. Né? Nesse aqui também, nesse Redmi, o Note 8 também tá dando a mesma coisa. Então é uma dica que eu vou deixar aqui para vocês, tá? Vocês vão colocar, insertar aqui o receptor. Então é o seguinte, eles falam que o receptor ele é plug and play, mas eu pluguei ele aqui, ó. Tá conseguindo mostrar a luzinha azul, Juninho? A luzinha azul tá ativa. Ele é plug and play, só que não aparece nenhuma notificação aqui, eu não consigo acessar as configurações dele. Mas para isso, tem uma solução. Nós vamos utilizar um aplicativo que eu já uso aqui, um aplicativo que é muito bom. Eu utilizo ele para fazer as nossas filmagens, para fazer os nossos vídeos, né? Eu não uso a câmera nativa do celular, tá? Eu uso a Open Camera, esse aplicativo aqui, ó, Open Camera. É um excelente aplicativo, gente. Então, ele vai mostrar para você a melhor qualidade da sua câmera possível. Insertamos aqui o receptor e aqui está o microfone. Agora vamos parear o microfone com o receptor. O pareamento dele é feito por wireless, né, que é uma espécie de Wi-Fi 2.4 GHz. É a tecnologia wireless. Então não é Bluetooth, tá? Então nós vamos ligar aqui, ó, vou apertar e segurar. Ela não tá piscando, ela tá acesa, quer dizer que já estão pareado aqui. Já está pareado o microfone. Aqui a luzinha aqui, ó. Aqui dá para ver melhor, ó. A luzinha azul estando acesa, já está pareado. Tá? Então, tá acesa, não tá piscando, tá pareado. Beleza, muito bem. E agora, vamos lá no Open Camera, ó. Vamos ligar o Open Camera. Você vai colocar aí, vai vir aqui, né, na opção foto. Você coloca aqui na opção vídeo. Vem nesse botãozinho aqui, ó, nessa engrenagem aqui, configurações. Você vai rolar a tela para baixo e vai colocar aqui, ó, configurações de vídeo. Configurações de vídeo, você vai rolar a tela para baixo e vai colocar aqui, ó, fonte de áudio. Fonte de áudio, você vai escolher, tá vendo que tá na opção filmadora? Pois é, você vai escolher essa opção aqui, ó, microfone externo. Tá? Você vai marcar a opção externo.
microfone externo, ó, fonte de áudio, microfone externo. A função microfone externo precisa estar ativada. Só assim ele vai conseguir ler, aqui ele vai conseguir reconhecer, tá, o áudio daqui, da câmera. Vamos fazer um teste? Eu vou colocar aqui o microfone bem aqui, bem perto, vou fazer um testezinho aqui, ó. Vou voltar com a câmera aqui para mim, né? Vou deixar assim e vou fazer um teste. Vou fazer um teste, ó. Eu coloquei para filmar. Vou abaixar o volume do meu microfone, tá? Pronto, agora você está ouvindo o som do microfone lapela, o K9, o famoso K9. A gente costuma utilizar ele aqui na camisa. E aí ele vai perder um pouquinho só de qualidade, viu, gente? Mas não é nada que afete muito. Eu estava observando, ó, ele vem com essa garrinha, né? Então eu estava observando, eu fiz alguns testes com ele, né? Eu estava observando que a qualidade dele fica um pouquinho fraca, mas nada que uma boa equalização na sua DAW aí, no seu programa de edição, não resolva, tá? Faz uma equalização, coloca um pouquinho de agudo, ele tem uma deficiência em agudos, tá? Eu acho que é por causa da posição da cápsula. Pelo menos aqui eu estou gostando da qualidade. É uma qualidadezinha fraca, baixa, mas é um microfone legal, entendeu? Ele faz a captação bem longe. Você pode ver nos testes que eu fiz, captando bem longe mesmo. Então, eu gostei. E, gente, muito barato. Esse microfone foi muito barato. Eu comprei na Shopee, chegou muito rápido aqui no meu endereço e foi muito barato. Tá? Compensa muito. O único problema dele, eu não sei se é por causa dele ou se é a questão da Xiaomi, né, da Xiaomi. Eu não vi muitos relatos de pessoas que tiveram essa dificuldade com o telefone da Xiaomi. Mas comigo, eu tenho dois Xiaomi, teve esse problema. Mas o Open Camera aqui conseguiu resolver tranquilo. Beleza? Ó, deixa o like no vídeo, se inscreva aqui no meu canal. Muito obrigado. E eu volto mais pra frente aí com outro vídeo. Muito obrigado e até mais!